processo do CD foi um momento muito especial para mim na minha vida, porque eu estava reunida com a banda que toca comigo, né? Além dos produtores, que são meus grandes amigos, o Estevão Cazé, Fabiano França. E já pensando no show, né? Eu gravei essas músicas. Você tem a cara do meu carnaval. E eu escolhi esse lugar aqui porque é um lugar nobre, é dentro de um parque, tinha esse tema de selva na letra. Tentamos fazer um show aqui, funcionou muito bem, a casa estava lotada e eu estou muito feliz. Verão do pecado, meu biquíni molhado, a rua passando, ninguém ao seu lado, te achei tão bonito. Só ouço MPB e eu amo que vocês têm esse projeto de lançar e de apoiar artistas que não são sempre do mainstream, assim, então, assim, realmente é um apoio muito grande e é muito importante para minha carreira, que é uma artista ainda que não é conhecida para o grande público, mas que eu acho que eu tenho potencial para ser. Vamos brincar aqui de uma coisa? Desse senhor até a última pessoa lá de baixo, vocês vão fazer o que esses animais estão fazendo. Tá bom? Quer? Yeah. Vai lá, vamos lá. Vamos lá, gente. Muito bem, todo mundo, que aí ninguém parece idiota. Vamos lá. Acho que tá sempre mudando e a gente não precisa sempre estar tocando samba ou sempre bossa nova. A hora não. Que é feita aqui é muito internacional e brasileira. Eu acho que a música brasileira é a música mais internacional que existe. Under the mango tree.